Juventude realizou mais uma sessão de treinamentos nesta sexta-feira, dia 6. O Verdão que se reapresentou na quarta-feira desta semana, depois do período do final de ano. E as atividades estão sendo intensas aqui no CT do Juventude, no sul de Caxias do Sul. Isso porque o Verdão tem mais um jogo treino pela frente. O adversário dessa vez é o Avenida, que também disputa o Campeonato Gaúcho. O jogo treino acontece neste sábado, dia 7, aqui no CT do Verdão. O técnico Celso Rotti vem fazendo trabalhos técnicos, táticos, e esses jogos treinos vêm justamente para testar e observar os atletas para a formação da equipe na estreia do Campeonato Gaúcho. O volante Jadson fala pra gente como está sendo esse período de pré-temporada e já avisando o jogo treino contra o Avenida. Nós tivemos um período muito bom de treinamento, né? O professor Celso implementou algumas novas ideias no nosso time, algumas novas maneiras de jogar. Então, assim, tivemos um bom teste aí contra o sindicato. Amanhã teremos mais um bom jogo aí pra gente continuar evoluindo, continuar crescendo aí rumo à estreia no campeonato. Então, essa temporada de 2023 a gente tem um pensamento coletivo, né? Um pensamento como instituição até, na verdade, de colocar o Juventude de volta na Série A. Né? Nós tivemos muitas mudanças, inclusive internamente. Né, mas eu tenho certeza que tudo isso foi para o bem da Juventude, foi para que o time possa evoluir, a instituição possa evoluir como um todo e voltar à elite do futebol brasileiro, que é onde o Juventude merece estar. É óbvio que a gente quer ter um time competitivo, um time que demonstre, né, coração, alma, resiliência dentro do campo, né, e eu tenho certeza que o torcedor pode esperar isso, além de ter organização e ambição de querer algo mais dentro da temporada. E esse ano é um ano importante para ti também, não só como o Jadson atleta, mas como o Jadson pai, né? Tá chegando aí a princesinha, Jadson? Tá. Giovana nasce na terça-feira, né? Inclusive, tenho que agradecer aí a equipe técnica que vai me liberar para eu poder acompanhar o nascimento da minha filha. Estou muito feliz com esse ano, estou muito empolgado com as nossas possibilidades, tanto no âmbito pessoal como no âmbito profissional. Este vai ser o segundo jogo treino da pré-temporada do Juventude. O primeiro foi contra o Sindicato e o Verdão venceu por 1 a 0. Diferente do que foi naquele jogo treino, onde foram realizados 3 tempos, agora contra o Avenida serão 2 tempos de 45 minutos. Além do Avenida, o Juventude tem mais 2 jogos treinos nesta pré-temporada, visando, claro, a sua estreia no Campeonato Gaúcho contra o Internacional, ainda sem uma data marcada, mas que deve acontecer entre o dia 21 e 23 de janeiro. Além do Gaúchão, o Verdão ainda tem esse ano Copa do Brasil e Série B do Brasileiro.